a Buenos Aires, permaneçam sentados com os cintos de segurança pendurados. Agradecemos por voar conosco e por podermos trazê-lo em segurança. São 10 horas e 5 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião os seus equipamentos eletrônicos. Nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados, aguardando sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. Os horários e portões dos voos dos clientes com destino a outras localidades estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um excelente dia. Welcome to Buenos Aires, remain seated with your seatbelt fastened. We thank you for flying with us and bring you safely. It is 7 a.m. local time. Confirming our commitment, we have landed before schedule. Now you can take your electronic device out of airplane mode. Our disembarkation will be done by rows. Please remain seated waiting for your row to be invited to disembark. When authorized by the flight attendants, remove your baggage from the overhead compartments and disembark with all your belongings. Customers with special needs should disembark through the front door of the aircraft. To pass rate times and gates of customers' flights to other locations will be available on the boarding hall screens. Please also pay attention to the outbound announcements. If you have a domestic connection, you must clear immigration and custom procedures. Collect your luggage at the carousel and check in again to your final destination at the transfer counter. If you need help, talk to our ground staff. Have a great day. Thank you.
Pero abajo hace frío.